Palavra de vida eterna do Evangelho de São João, capítulo 11, versículos 45 a 56. Muitos dos judeus que tinham ido à casa de Maria e viram o que Jesus fizera, creram nele. Alguns, porém, foram ter com os fariseus e contaram o que Jesus tinha feito. Então os sumos sacerdotes e os fariseus reuniram o conselho e disseram: o que faremos? Este homem realiza muitos sinais. Se deixamos que ele continue assim, todos vão acreditar nele e virão os romanos e destruirão o nosso lugar santo e a nossa nação. Um deles, chamado Caifás, sumo sacerdote em função naquele ano, disse: vós não entendeis nada. Não percebeis que é melhor um só morrer pelo povo do que perecer a nação inteira? Caifás não falou isso por si mesmo. Sendo sumo sacerdote em função naquele ano, profetizou que Jesus iria morrer pela nação, e não só pela nação, mas também para reunir os filhos de Deus dispersos. A partir desse dia, as autoridades judaicas tomaram decisão de matar Jesus. Por isso, Jesus não andava mais em público no meio dos judeus. Retirou-se para uma região perto do deserto, para a cidade chamada Efraim. Ali permaneceu com seus discípulos. A Páscoa dos judeus estava próxima. Muita gente do campo tinha subido a Jerusalém para se purificar antes da Páscoa. Procuravam Jesus e, ao reunirem-se no templo, comentavam entre si: o que vos parece? Será que ele não vem para a festa? Caríssimo irmão, caríssima irmã, terminamos hoje 5 semanas de preparação intensa para as celebrações que acompanharemos a partir de amanhã. E aqui, a palavra do Evangelho nos dá o sentido de tudo aquilo que queremos viver. É muito bonito como o evangelista entendeu as coisas. O sumo sacerdote, mesmo que tenha antecipado uma sentença de morte a respeito de Jesus, mesmo que seja uma oposição ferrenha a ele, mesmo que participando daquele grupo que armava todas as coisas como esse tribunal preparado para condenar a Jesus, mesmo assim, ele pronunciava uma palavra, e esta palavra era profética. Até hoje as coisas acontecem assim. Pode acontecer que pessoas na igreja, pela sua fragilidade, tenham seus limites, mas isso não diminui a força da palavra que essas pessoas proclamam, a força do instrumento que se tornam quando Deus usa a sua boca, a sua palavra, o seu jeito, a sua pessoa para agir. Ao terminar estas 5 semanas de quaresma, nós queremos agora agradecer a nosso Senhor, porque Ele nos conduziu como pastor verdadeiro para chegarmos às celebrações pascais. Nós queremos dar a nossa resposta e acompanharemos a partir de amanhã todos os fatos, a partir da entrada de Jesus em Jerusalém, o mistério da sua paixão, morte e ressurreição. Palavra de vida eterna.